Esse é um regulamento inovador, porque, mas que é de extrema necessidade para a sociedade brasileira. É um regulamento que trata sobre gestão de riscos das redes de telecomunicações e uso de serviços de telecomunicações em situações de emergência e desastres. Garantir o funcionamento das redes de telecomunicações é primordial. Agir proativamente no sentido de garantir que essas redes estejam íntegras, apesar de haver intempéries, apesar de haver desastre, apesar de haver alguma anormalidade, é fundamental para a ação do órgão regulador. A motivação que a gente traz aqui é um discurso do secretário das Nações Unidas, o senhor Kofi Annan, sobre a importância das telecomunicações para a assistência humanitária. Eu vou me permitir fazer a citação completa. O trabalho humanitário é um dos mais importantes, mas também uma das mais difíceis tarefas da Organização das Nações Unidas. O sofrimento humano não pode ser medido em números, e suas dimensões, muitas vezes, ultrapassam a nossa imaginação. Mesmo no momento em que notícias sobre desastres naturais e outros chegam a todos os cantos do mundo em tempo próximo ao real. Uma proposta, ou melhor, uma resposta apropriada depende da disponibilização de dados precisos e rápidos sobre a situação a partir de localidades muitas vezes remotas e inacessíveis, para a mobilização do suporte à cadeia logística que vai levar assistência aos beneficiários, redes de telecomunicações confiáveis são indispensáveis. Essa foi uma colocação do secretário Kofi Annan no I7 de 1998. Ainda da motivação, a recente lei número 12.608, de 10/4/2012, estabelece a Política Nacional de Proteção e Defesa Civil, o PNPDEC. A gente tem uma mania de sopa de letrinhas, né? Então sempre aparecem essas letrinhas aí. Dispõe sobre o Sistema Nacional de Proteção e Defesa Civil, o SIMP-DEC, e o Conselho Nacional de Proteção e Defesa Civil, o COMP-DEC. Autoriza a criação de sistema de informações e monitoramento de desastres. Projeto de segurança, uma outra motivação, um projeto de segurança de infraestrutura crítica de telecomunicações, o CIEC, que tem como necessidade corporativa da Anatel identificar e avaliar os riscos que possam afetar a segurança das redes de infraestruturas de telecomunicações e que possam prejudicar a qualidade dos serviços de telecomunicações com foco inicial nos grandes eventos internacionais. Ou seja, está mais do que na hora de a gente se preocupar com isso, até porque a gente vai ter Copa de Confederação nesse semestre ainda, Copa do Mundo no próximo ano, em 2016, Olimpíadas. Seria bom que a gente tivesse uma regulamentação que abordasse esses aspectos da segurança das redes e da resiliência dessas redes em momentos de dificuldades para a população. Das disposições gerais, a abrangência, facultativa às prestadoras de pequeno porte, aquelas prestadoras com até 50 mil acessos, essas obrigações são facultativas. As demais prestadoras, ela é uma obrigação, é obrigatória a aplicação desse regulamento. Dividida em dois temas centrais, medidas preventivas, para o gerenciamento e prevenção de situações de risco à infraestrutura instalada, ou seja, a gente vai agir proativamente para que a gente tenha as redundâncias, tenha as possibilidades de fazer as contingências para que essas redes sejam efetivamente seguras, mesmo em caso de dificuldades e em caso de tragédias, disposições para que a rede de telecomunicações permaneça em funcionamento, dando suporte às redes de assistência em situações de emergência e desastres. Aí a gente tem a questão de frequência, a questão de antenas que sofrem ação de ventos,
frequência que podem ter interferências, as fibras que, e cabos enterrados que podem ser interrompidos por diversos motivos, e o acompanhamento da qualidade desses serviços. O Plano de Gerenciamento de Riscos, o PG Riscos, elaborado pelas prestadoras de serviços de telecomunicações. É um plano que tem que ser elaborado por essas empresas prestadoras de serviços de telecomunicações, e isso muito à semelhança do que a gente tinha na época do sistema Telebrás, em que havia planos de contingência, as empresas se juntavam até para uma socorrer a outra em caso de dificuldades, e cada empresa do grupo tinha o seu plano de contingência e o seu plano de tratamento de problemas supervenientes nas redes. Aprovado anualmente pela diretoria e ou conselho de administração de cada uma dessas empresas envolvidas. Deverá ser disseminado à força de trabalho da prestadora. Todos os empregados têm que ter consciência desse plano de contingência, desse plano de gerenciamento de risco. Deverá ser atualizado com periodicidade máxima de 1 ano. Deverá estar disponível para a Anatel sempre que solicitado. Ou seja, é um plano que tem que estar disponível para o regulador, caso ele precise ter acesso a ele. Ter um plano de gerenciamento de riscos deverá conter, no mínimo, esse plano de gerenciamento de riscos tem que ter uma metodologia utilizada para sua elaboração. Identificação das vulnerabilidades dos sistemas de telecomunicações, elementos críticos, e dos riscos associados aos serviços de telecomunicações e seus impactos. Medidas adotadas para mitigação das vulnerabilidades mapeadas. A hierarquia dos elementos de redes críticos. Estrutura da equipe responsável pelo PG Riscos, quer dizer, pelo plano de gerenciamento de riscos, quer dizer, tem que ter uma equipe responsável por esse plano. Um plano de contingência, um plano de divulgação interna, identificação, se for o caso, da adoção de padrões e normas nacionais ou internacionais quanto ao gerenciamento de risco de suas redes. Agora, quanto ao sistema de gerenciamento de risco de rede de telecomunicações. É um sistema da Anatel que irá receber e gerenciar as informações de redes enviadas pelas prestadoras, abrangendo, no mínimo, informações dos elementos críticos de rede de telecomunicações, com periodicidade máxima anual. As informações referentes a inventário deverão ser enviadas ao sistema sempre que houver alteração nos ativos de rede. Informações referentes à capacidade de tráfego e elementos de rede de rotas a cada 30 minutos. Ou seja, há um controle, há uma informação à Anatel a cada 30 minutos com relação à capacidade de tráfego dessas rotas. Informações referentes a falhas com impacto significativo em serviços de telecomunicações devem ser enviadas tão logo sejam identificadas nos sistemas de gerência de rede das prestadoras como informações de manutenção a cada 30 minutos. Sobre o grupo de gerenciamento de riscos e redes de telecomunicações, o GGRR, grupo de trabalho com a participação da Anatel e de representantes das prestadoras, com o objetivo de coordenar os processos de envio das informações de gerenciamento de riscos e redes da Anatel. Os membros do GGRR, quer dizer, do Grupo de Gerenciamento de Riscos e Redes, serão nomeados em sua reunião de instalação. Os conflitos no âmbito do Grupo de Gerenciamento de Riscos e Redes serão decididos pelos representantes da Anatel. Ainda, das medidas de preparação e resposta para situações de emergência e desastres. Como a gente vê aí nessas fotografias, no Brasil a gente tem principalmente relacionado a chuvas torrenciais, que acabam provocando alagamentos, situações de emergência. Tem um cidadão falando dentro, num orelhão. O orelhão está funcionando, apesar de estar quase que totalmente submerso, né? Medidas de preparação, então, para situações de emergência e desastres. Nos municípios em que, nos últimos 3 anos, aconteceram, nos últimos 36 meses, aconteceram 3 eventos
de emergência, tá? As prestadoras de SMP deverão, durante os meses de maior risco, manter sistemas alternativos para a prestação do serviço. Que é o serviço móvel é o serviço que mais facilmente consegue alcançar a população e dar o suporte às equipes de resgate e de salvamento. Em situação de emergência e desastre, uma vez conhecida a situação de emergência ou estado de calamidade pública, as prestadoras de serviços de telecomunicações deverão adotar nessas regiões, por pelo menos 7 dias, ou enquanto durar a situação de emergência ou estado de calamidade pública, as medidas de contingência previstas no plano de gerenciamento de riscos, com vistas ao restabelecimento do serviço de telecomunicações com a maior brevidade possível. E aí, em situações, aí não mais em situação de emergência e desastre, agora em situações de emergência, ainda em situação de emergência e desastre, as prestadoras deverão garantir o acesso aos serviços de telecomunicações à Defesa Civil, Corpo de Bombeiros, Polícia Militar e Civil, Serviço Público de Remoção de Doentes, Ambulância, e Serviço Público de Resgate a Vítimas de Sinistros, bem como a população em geral. Ou seja, é uma situação de emergência. Então, que o setor de telecomunicações possa dar a sua contribuição para mitigar o problema, o sofrimento humano que a gente pede para que não aconteça, mas que às vezes foge do controle da gente. Mas que a gente ajude dessa forma, então. As concessionárias do STFC deverão suspender a cobrança de ligações nos TUPs e nos acessos individuais instalados em abrigos, resguardado o direito de estabelecer mecanismos para apurar o uso racional do serviço. Ou seja, o TUP vai passar a ter as suas ligações liberadas. Agora, os abusos, se alguém começar a usar demais, que não seja para a efetiva ajuda ao caso de emergência, a operadora pode sim tomar medidas para restabelecer os mecanismos do uso racional. E estamos terminando. Notificação de alerta. Isso é uma outra vertente muito importante para o setor de telecomunicações. O setor de telecomunicações está praticamente universalizado, são 260 milhões de acessos, mais do que isso, né? Então, as prestadoras do SMP e SME e de serviços de TV por assinatura, o SEAC, o TV a cabo, o MMDS e o DTH, deverão disseminar notificação de alerta e de orientação aos usuários localizados nos municípios em situação de risco. A disseminação da notificação de alerta pelas prestadoras do SMP e SME será realizada através de mensagens de texto e mensagens de voz, enquanto as prestadoras de serviços de TV por assinatura utilizarão avisos ou mensagens superpostas à programação normal, os pop-ups, da expressão inglesa. O conteúdo da mensagem e o momento em que deve ser encaminhado o alerta são de responsabilidade do órgão governamental competente. Ou seja, se é o Corpo de Bombeiros que quer mandar a mensagem, se é a Polícia Civil, se é a Defesa Civil, quem for competente determina o momento do envio dessas mensagens. E a Rede Nacional de Prestadoras de Telecomunicações, a RENET, um grupo de trabalho com a participação da Anatel e de representantes das prestadoras, com o objetivo de prover ou suplementar sistemas de telecomunicações quando os meios normais forem insuficientes, ineficazes ou impedidos para operação nas ações de prevenção, na ocorrência de desastres, situação de emergência ou estado de calamidade pública em localidades do território nacional. Será ativada em situação de emergência ou calamidade pública nacional, estadual ou municipal. Essa é uma proposta de regulamento, senhor presidente, senhores conselheiros, vinda da Superintendência de Serviços Privados, a quem parabenizo pela extensão do trabalho e pela relevância que tem para a sociedade brasileira como um todo.
É assim que considero, senhor presidente. Isso é uma proposta de consulta pública desse regulamento. Obrigado. Ok, parabéns, Marconi. Debate. Presidente, eu tenho uma dúvida bem, bem conceitual, na verdade, já parabenizando tanto a proposta quanto o gabinete do conselheiro Marconi. É incrível que a gente ainda não tivesse algo como esse, de algum modo, funcionando. A minha dúvida é, eu imagino que devam, além, obviamente, dos serviços propriamente ditos, já implantados, a exemplo do que o conselheiro colocou aqui do STFC, através do Terminal de Utilização Pública, o TUP, está se pensando na proposta, ou deixa-se aberto a proposta, ou isso vai ser uma coisa a ser verificada posteriormente pelo grupo a ser criado, adoção de alguma rede tecnológica específica para a questão de contingência em crise, ou seja, algum canal privilegiado de comunicação específico, ou seja, existe alguma padronização, alguma antecipação de definição tecnológica, ou basicamente é uma gestão da infraestrutura que já existe, uma melhor congregação dessas infraestruturas. Por exemplo, a questão da utilização das mensagens, do SMS, né? Essas mensagens, que aqui coloca que a responsabilidade, o conteúdo da mensagem é a responsabilidade do órgão governamental competente. Mas as interfaces, para que isso aconteça de uma forma imediata, o órgão vai passar as mensagens para a operadora, que depois vai mandar mensagem, isso já tem algum sistema de desenvolvimento automático, ou seja, essas questões já estão sendo pensadas ou foram colocadas, ou serão colocadas eventualmente por ser discutidas pelo grupo? Bem, na verdade, é o uso das redes de telecomunicações aí postas, nós não estamos criando uma rede nova, é o uso dessas redes e a mecânica de como é que vai ser a utilização dessas redes em momento de desastre, esse grupo tem que, ao criar esse grupo de gerenciamento de risco, é que vai se determinar como é que vai ser esse acesso. Agora, já no regulamento já está previsto que bombeiros, Defesa Civil, tem que ter todo o acesso, toda a liberdade de utilizar as redes de telecomunicações disponíveis para garantir o atendimento mais pronto possível das situações de emergência. Então, é uso das redes e o que o regulamento procura é fazer com que os elementos críticos de rede eles sejam mapeados para que, inclusive, eles tenham, de alguma forma, e aí vai se discutir no grupo, entendeu? Como você mitigar esse risco que corre esse elemento de rede. Precisa de ter um backup? Não tem? Precisa fazer uma redundância? Né? Então tem que ser feito para que haja a resiliência e esse é um termo que a gente é uma novidade aí, mas a resiliência, ou seja, a rede, apesar dos desastres, apesar das vicissitudes, essa rede seja forte o suficiente para estar ainda viva e atendendo essas situações de emergência. Tá respondida a pergunta, presidente. A minha preocupação, ela se dá porque justamente quando teve acho que foi no ano passado, aquele grande desastre no Rio de Janeiro, e me preocupa muito mais o desastre do que os eventos internacionais, porque os eventos internacionais eles são sazonais e esses desastres, infelizmente, eles acontecem todo começo de ano. E as redes de telecomunicações não funcionaram. Então, na verdade, o serviço de emergência ele acabou não acontecendo. A própria rede de infraestrutura que lá existia não funcionou. E, inclusive, eu lembro que teve que ter uma atuação do ministro e do próprio presidente João Rezende junto às empresas para tentar viabilizar a recomposição dessa infraestrutura, porque era uma situação extremamente complicada. Eu sei de países como é o caso do Chile, em que eles têm uma das infraestruturas que os telefones permitem, quando o sinal da móvel não está funcionando, é aquela chamada de emergência. Essa chamada de emergência ela funciona através de uma outra rede, que já existem alguns países implantados, como é o caso do Chile, até onde eu sei, nós não temos isso aqui.
Ainda é um exercício de consulta pública, isso é importante. A minha dúvida é, o conselheiro acha que, através da construção de um processo de consulta pública, é possível ainda a criação de algumas regras e elementos para aperfeiçoamento disso? Ou está bem fechado no sentido de que é usar o que nós temos e ponto final? Porque muitas vezes o que nós temos não é suficiente. Com certeza o processo de consulta pública, a sociedade tem todo o direito de agregar e essa informação, quer dizer, que tem como essa, tem em outros países. Eu também, ano passado eu tive a oportunidade de ter contato, porque o pessoal, os asiáticos, naquela época da tsunami lá no Japão, um dos problemas que eles vivenciaram foi exatamente esse problema de antecipar a população a informação de que o desastre está vindo. E aí, usando inclusive os meios da radiodifusão, que é uma coisa que não está abordada nesse regulamento. Não está abordado porque não é um serviço que seja de nossa competência. Mas eu creio que contribuições podem vir da sociedade no sentido de criar esse tipo de mecanismo, entendeu? O que tiver, a sociedade tiver conhecimento e puder contribuir para melhorar o regulamento, a gente agradece. Então, senhor presidente, eu só queria fazer uma sugestão. O conselheiro tem razão, o serviço de radiodifusão, a gente não tem essa competência para impor obrigações regulatórias, mas se possível agregar a informação ao Ministério das Comunicações da realização dessa consulta pública. É claro que o Ministério vai ficar sabendo, mas eu digo formalizar essa comunicação ao Ministério das Comunicações no sentido de que, eventualmente, e aí obviamente cabe ao Ministério, eles possam também, dentro das suas atribuições, estabelecerem algumas orientações para que os serviços de radiodifusão, especialmente a rádio local, ela também possa ser agregado dentro dessa rede de comunicação para situações como essa. É uma proposta que eu gostaria de fazer aqui, a partir do comentário do conselheiro relator. Ok. Acho, inclusive, que nós vamos ter que oficiar também a Secretaria Nacional de Defesa Civil para participar do processo de consulta pública, né? Porque eu acho importante que haja já algumas experiências em andamento. Mas, principalmente, na obrigação desse regulamento de que as empresas de telecom tenham, né, um plano de gerenciamento de risco para eventos, para emergências. Então, acho que é importante que a gente faça essa relação também com os setores da sociedade civil que cuida já dessa questão. Então, em votação... Presidente, oi. Antes da votação, só colocar, a gente está propondo uma consulta pública por 30 dias, com uma audiência pública em Brasília. Gostaria de checar isso também. Tá? Obrigado. Doutor Marcelo. Acompanho o relator. Doutor Zerboni. Também acompanho o relator, presidente. 5.9 também acompanha o relator. Submete a consulta pública, submete a proposta de regulamento à consulta pública no prazo de 30 dias e determina demais providências nos termos da análise do relator.